No dia eu vou passar 24 horas no meu quarto. Eu ia passar 24 horas na sala, só que não fica. Eu vou ter que pegar minhas coisas lá. Mas tem que brigar comigo, então, para evitar, melhor que se eu pegar. Ai, gente, essas coisas, afim. Deixa tudo aqui, né? Coisa. Peraí, gente. Até separei os brinquedinhos que eu joguei. Água, né? E remédio. Deixa eu também. Depois eu te pego. Bora. Entrar pro quadro. Vocês nem imaginam como eu tô. Deixa aqui, né? Ai. Socorro. Pronto, deixa. Eu tenho que botar esse traço aqui. Que é pra eu poder passar aqui minhas coisas. Socorro, gente. Poder dar espaço assim, ó, pra chegar pra cá. Que eu vou varrer assim. Agora pegar pra balancear. Balancear, vê? Botei um pouquinho, ok? Ok. Então, vou botar aqui agora. Vou pegar só um pouquinho. É longe da tarde mesmo. Bora arrumar mais coisas. Já sei. Deu certo, meu povo. Pra cá. E nela. Agora vamos as coisas. Eu vou passar 24 horas no quarto. Sabe por quê? Porque aqui não tem nada pra fazer, sabe? Vamos pagar. Algumas coisas pra eu brincar. Como já tá a noite da tarde? Sim! Peraí. Pega tudo, né? Pra carregar meu celular. No café da manhã, né? Da tarde, quer dizer. Não sei nem se eu vou conseguir fazer esse vídeo.
Gente, terminou o café da tarde, né? Vou deitar aqui, né? A gente vai me passar 24 horas com calma, sabe por quê? Porque eu já tô morrendo de calma já. E já volto de noite. Oi, gente. Tá de noite. São 6 horas que tá me falando. Aí agora vou comer Danone, né? Biscoito mais cena, né? Gosto mais de biscoito maisena com Danone, sabe? Gente, eu cuspi o Danone, tive que pegar mais, porque era bacana. Gente, eu vou estar amanhã de manhã, já volto, ok? Amanhã de manhã, bem que vocês ouviram. Eu não quero muito tomada, né? Mas eu vou tomar amanhã de manhã. Então, não sei se vai demorar, gente. São 6 horas da noite e ainda tá de dia. Eu volto com vocês amanhã de manhã. Bom dia, gente. Já é de manhã. Tá me suando. Tomando meu remédio. Depois do remédio, vou tomar café. Agora eu vou tomar café que sobrou de ontem. O desafio terminou depois de eu tomar café. Gosto assim, gente. Então, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Beijinho no coração. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.